Tudo bem? E a gente está aqui no nosso dia 7 da nossa novena, sem desânimo. E hoje é um dia, eu acho que é o dia mais difícil, que é o dia em que a gente começa a ter a consciência dentro da nossa novena que a gente não sabe o que é melhor pra gente. Veja só. Se você pega uma criança que está com febre, tem que tomar aquele remédio amargo, essa criança ela vai chorar, ela vai querer brincar, ela não vai querer estar naquela condição. Mas é esse remédio amargo que vai fazer essa febre baixar e ela vai poder brincar, não é? Porque depois que passa a febre, a criança já fica mais serelepe, né? Fica derrubadinha e depois ela fica mais serelepe. Com a gente é a mesma coisa. Esse sétimo dia, a nossa intenção é colocar na mão do universo, saber que muitas vezes eu não sei o que é melhor para mim. E a gente vai ter que ir lá dentro em busca do que é melhor para gente, porque não é lá fora, não é? Você pode até ter vários oráculos que te ajudam a ter respostas externas, mas as respostas verdadeiras você vai encontrar dentro de você. E hoje, com essa novena no sétimo dia, nós vamos trazer para a nossa vida o quê? A entrega de que a gente não sabe realmente o que é melhor para nós. E quando a gente não sabe o que é melhor para nós, quando a gente fala assim, olha, eu não sei mesmo como resolver esse problema financeiro, olha, eu não sei como resolver esse problema familiar, eu não sei como resolver essa doença, quando a gente joga isso para o universo, a gente escuta assim, pode deixar que eu resolvo. Pode deixar que você tá amparado e eu vou resolver. Porque é automático. O universo, quando a gente quer assumir esse problema, ele fala, deixa ela resolver, deixa ele resolver. Quando a gente passa o nosso problema e a gente diz, olha, não sou capaz de resolver, automaticamente o universo vem e atua. Então, a partir do fogo transmutador, dessa chama sagrada, nós vamos fazer essa oração no sétimo dia da nossa novena da prosperidade. Vamos lá? Ó grande universo, eu não sei como resolver esses problemas, eu não sei qual é o melhor caminho para mim, mas na sua grandeza, na sua dimensão, você consegue resolver isso para mim, abrindo meus caminhos, abrindo os meus olhos, me dando dicas, me dando oportunidades. Conversa com o universo. Conversa. Não é uma oração formal, não tem nada escrito aqui, você tem que conversar. Peça ao grande universo que através de mim possa me orientar com absoluta segurança na concretização dos meus objetivos. Eu não sei qual caminho seguir, eu não sei como agir. Nesse sétimo dia, eu entrego a vós o meu destino, eu entrego a vós as minhas escolhas, pois de você vem a minha orientação. Você atua em mim, por mim, me fazendo ir além. Continua a sua conversa com o universo. Você está com esse problema aí financeiro? Conversa com ele, olha, eu estou com esse problema financeiro, meu marido está com esse problema financeiro, minha mãe, nós estamos com essas dívidas, né? Está tudo enrolado na justiça. A prosperidade é isso, a prosperidade são vários aspectos. Conversa com o universo, tá? Hoje é o sétimo dia, eu vou ficar aqui conversando também. Tenho algumas coisas para entregar, tá bom? Um beijo.